Televisa presenta. Mais longe. Oi? Oi? Não, Emília. O Alex vai sentar comigo agora. Quê? Mas eu sempre sentei aqui. Tá bom, então senta sozinha. Eu vou procurar outro lugar. Com licença. Oi, Fê. Então, eu posso? Ah, é claro. Assim podemos colar juntos em matemática. Dá licença. Não sei o que é pior. Antes eu tava confusa. E agora, tô sozinha. Você pediu um tempo pro Zico? Pedi. E o que ele disse? Ah, que mané pedir um tempo. As coisas são bem simples, cara. Isso de dar um tempo é estranho. A gente vai, termina e pronto. As garotas são sempre assim, muito enroladas. É claro, ou gosto ou não gosto. Isso de ficar pedindo um tempo, nunca funciona, nunca tão felizes. Sempre complicam as coisas. Zico. Você acha que a Emília era feliz? Feliz? Tava tudo bem com ela? É, com a Emília tava sempre tudo bem. Sei lá, eu comecei a sentir que as coisas não funcionavam. Nossa, sempre achei que vocês estavam bem. É que isso começou faz pouco tempo. De um dia pro outro. Um dia tá tudo bem, no outro dia ela fala que quer terminar. Não dá pra entender essas meninas. Eu te entendo, Emília. É que eu me dei conta que eu e o Zico somos muito diferentes. E sei lá, eu me confundi. Tem certeza? Tá confusa por isso ou por outra coisa? Tenho certeza. Aposto que tem alguém metido nessa história. Do que você tá falando, Alex? Como é que você pode pensar nisso? Mas peraí. Você acha mesmo? Sei lá. Mas também pode ser. Olha só. De mim, nenhuma garota vai rir. Ficou claro? E se a Emília quer terminar comigo, então vai ter que assumir as consequências. Agora o Zico tá todo amiguinho da Fê. Eles sentam juntos, riem o tempo todo. E eu fico com raiva. Amy, olha, é sério, não esquenta. Você sabe que a Fê paquera todo mundo. E o Zico só faz isso por dor de cotovelo. Não, nada a ver. Que mané dor de cotovelo. Viu? Eu falei. Ele faz isso por dor de cotovelo. Fica calma, tá? Vamos. Então, senhor Palácios, contamos com a sua autorização? E o que eu ganharia com tudo isso? Uma noite inesquecível. E... você ganharia o quê? Bom, juntar fundos pro passeio da classe. Tá bom. Eu aceito. Mas, senhor Palácios, por favor, não diga uma palavra sobre isso pra professora Helena. Não entendo. Por quê? Bom, é que se ela souber, não vai deixar a gente fazer festa fantasia. Está pedindo demais. Não estou certo se vou me arriscar tanto. Por favor, senhor Palácios. Olha, eu daria autorização para o evento e guardaria segredo com a senhorita Helena em troca de uma condição. Uma condição? Uma mão lava a outra. E assim todos ganhamos. Então, Emília, numa hora dessas, você vai precisar que alguém fique com você. A ideia é não ficar sozinha. E eu vou te fazer companhia. Porque afinal você ficou comigo quando eu tava com o Caco Marinho. Quando eu terminei, né? Olá. Eu vim te fazer um convite. Pra mim? É, vai fazer alguma coisa tarde? Eu tenho duas entradas pro cinema. É que... Vale, se for por minha causa, não se preocupa. Vai e pronto. É sério? É claro. Peraí. Você pode ir com o Zico. Não, eu acho... Ela terminou. Ai, Vale. O quê? Você terminou? Puxa, que chato. É, sério? Você acha chato? Eu falo por você. Que chato pra Escuta, você. Escuta, que horas é a sessão? Eu passei por ela e ela não fez nada. Foi como se nem tivesse me visto. Claro, como se ela tivesse notado sua dor de cotovelo. Se preparem, nem eu mesma posso acreditar. Tenho uma notícia demais. É, já sabemos. Como já sabe? Já sabemos da última. A notícia mais quente do colégio. Tá, e o que vocês acham que sabem que eu não sei? Que a Amy pediu um tempo pro Zico.
E o Zico achou melhor terminar. O quê? Você terminou com a Emília? Não. A Emília terminou com ele. Não. Não, as coisas são bem diferentes. Eu terminei com a Emília. Não posso acreditar. O casalzinho do ano, o casalzinho perfeito. Não era tão perfeito como todos pensavam. Bom, é, mas isso não é da sua conta, né? E aí, o que você queria falar? Fala logo. Vamos fazer uma festa fantasia no ginásio do colégio pra juntar dinheiro pra classe. Ai, mas que chatice. Eu não gosto de festa fantasia. Cala a boca. Tem que ser a fantasia pra Darth Vader não reconhecer a gente. Assim, ela não vai poder nos castigar. Que bom. Eu sei, eu sou brilhante. Vai ser uma festa legal pra caramba e muito descolada. Eu vou convidar todos os garotos lindos do colégio e de fora do colégio também. Só falta tratar dos pequenos detalhes. E pra isso eu mandei fazer esses convites. Ficaram legais. E aí, vão me ajudar? Olha, mesmo achando isso tudo muito chato, pode contar comigo. Assim que eu gosto, voltou a ser o Zico que eu conheci. É. E aí, gostou? Gostei, mas me aborreci um pouquinho. É sério? É sério. Em que parte? A parte em que a amiga sai com o namorado da protagonista e aí as coisas acabam ficando um pouco chatas. Olha, eu aposto que a Emília teria adorado. É sério. A Emília? É. Experimenta. Ai, Martin. É sério, não precisava se preocupar. E aí, o que você acha? Você acha que serve na Amy? É que... Na Amy? É. Acha que ela vai gostar? Eu pensei que, como ela tá triste, se eu... comprasse um presente, ela ia ficar feliz. É. Mas eu tô sem dinheiro. E eu vou voltar outro dia e vou comprar. Beleza, vamos comer então. Vamos? Tá bom. Você reserva pra mim, por favor? As coisas que ela... Olha, a Amy adora essa pizzaria. Verdade? É, no verão a gente veio umas duas ou três vezes. Ah, que legal, eu não conhecia. E você não come a borda? Não. Não, é que a Amy... O quê? É sério, é verdade. Você deixa as bordas e come pizza. E a Emília adora as bordas. Ela escuta, come... Escuta, Martin. Eu sou a Vale. Vale Urquieta. E não Emília. Ficou claro? É, tá bom. Desculpa. Por que me convidou se você só fala da Emília? Todo o ginásio e ver onde colocamos os altos-falantes e o DJ. Fernanda. Hum? Tem certeza que o Brócolis deixou você fazer a festa? Tenho certeza, sim. O Sr. Palácios é super legal. Não é, Sr. Palácios? Eu estava revistando o recinto, senhorita Fernanda. Eu estou muito preocupado com a organização desse mega evento. Não se preocupe, Sr. Palácios. Pra mim nunca deu errado nenhuma festa. E... pensou no número do espetáculo de que falamos? Não, peraí. Que número? E que espetáculo? Não, é que o Sr. Palácios é... é que a gente ia... Tenho um acordo com a senhorita Fernanda. Eu a deixo realizar a festa e ela me deixa apresentar um espetáculo. Quê? Quê? Como é que o Brócolis vai cantar? E dançar também. Olha, Fernanda, essa festa tinha que ser bacana. Ser a fantasia já é demais. E agora mais essa? Aí não dá, né? Eu não quero Palácios cantando no meio da festa. E dançando também. Tá bom, e o que vocês queriam? Foi essa a condição que o Palácios me impôs pra poder fazer a festa. Senão, não vai ter nada. Simples assim. Portanto, resolvam vocês. Querem a festa, sim ou não? Bom, e você? Como foi com o Martin? Quer saber? Super bem. Eu não encanava muito com ele. Mas o Martin é um cara super legal. Não é como esses garotinhos bobos que se fazem de machões. É bem... diferente. Diferente. E uma hora a gente tava conversando e eu notei que os olhos dele são super bonitos. Alguma vez reparou nos olhos do Martin? Sim. Bom, e ele falou alguma coisa de mim? Não. Falamos de nós o tempo todo. Por quê? Não, por nada. Continua contando. Tá. Sabe, ele come muito. Não tanto quanto o Alex, mas come bastante. E ele comeu duas pizzas sozinho e eu tava mal. Ai, parece que o Martin e a Vale estão levando a sério. O que eu faço? Eu devia ficar feliz por eles. Mas eu não tô.
Eu não quero que o Martin tenha alguma coisa com a Vai. Eu não quero que ele tenha nada com outra. Com outra que não seja eu. E tudo. E como eu não queria mais... Bom, como é uma festa da classe, lamentavelmente não posso evitar. Todos podem vir. Inclusive o Tiantivia. E todos têm que colaborar, e logo, porque temos que entregar os convites. É uma festa fantasia e temos que ajeitar os últimos detalhes. Temos que ver quanto que vamos pagar pro DJ. Senhorita Helena, eu queria discutir um detalhe com a senhorita. O palácio parou ela. Vai ver que o palácio está falando com ela. E então, eu tava pensando que um grupo podia se encarregar da comida e das bebidas. Senhor Palácios, se eu não permito que meus alunos cheguem atrasados nas minhas aulas, tenho que dar o exemplo, não é? Não colou. Senta, Fê. Mas, senhorita Helena, isso é importante, sabe? Acontece que... O que acontece é que... Bom, definitivamente, o que acontece é que... Ela parou. Vai. Então, a questão é que... Senhor Rigoberto Palacios, que o senhor banque o galã com as outras professoras do estabelecimento, não posso evitar. Mas exijo respeito com a minha pessoa. Entendeu? Mas eu... Tá vindo. Bom dia. Abra um livro na página 46 pra começarmos a aula. E você, senhor Alex? Vai ficar aí? Ou quer que eu leve no colo até sua carteira? Senhorita Fernanda, comece a ler. Claro, agora mesmo. Zico, espera, não vai embora. Por favor. O que você vai me dizer? Que você pensou bem e tá arrependida e quer voltar comigo? Olha, eu já vou te avisar que... Não. Não? Não. Eu não tô arrependida de ter pedido um tempo. O que não tá legal é que não podemos ser amigos. Amigos? Tá, claro, esse é o discurso típico dos amigos, né? Eu gosto muito de você, mas como amigo. Zico, a gente se vê todos os dias na classe, no intervalo, em todo lugar. Por que não procuramos encarar isso da melhor maneira possível? Olha, Emília, eu tenho o meu jeito de encarar isso. E você tem o seu, beleza? Uma. Minha fantasia tem que ser a mais legal de todas, porque eu sou a organizadora da festa, ou seja, eu sou a Paris Hilton do colégio. E você, Annie, vai se fantasiar de quê? Ah, eu nem sei se vou na festa. Ah, não. Não pode deixar de ir por causa do Zico. Ai, por que terminou o namoro, então? Vem, vamos ter as melhores fantasias de todos. Contradiga, senhor Sotomayor. Mas, senhor Palacios, por favor, eu tenho uma reputação. Venho esperando há muito tempo esta oportunidade. E estou me arriscando muito com a senhorita Helena Ramilho. E a gente não podia fazer um acordo? Não. Não há acordo para o lançamento de um artista. Se querem festa, vocês a terão. E meu show? É o preço que terão que pagar por ela. Messi, Messi, Messi e Messi.
ali, olha. O Martin tá ali. Ah, é. É. Oi. Nossa, vocês estão lindas. Você tá demais, Vale. Você também. Tá muito bonita. E vocês, estão fantasiados de quê? De pirata, mariachi e toureiro. E... acho que ninguém entendeu muito bem do que é a fantasia dele. E aí, Fê, vamos dançar ou não? Tá. Quer dançar? Vamos. Quero. Amy, vamos comer? É que eu tô sem fome. Oh, ainda tá mal por causa do Zico? Não, é que ele... é, sim, é claro que sim. É sério, eu tô super mal. Puxa. Bom, vou te deixar. Ah, te achei. Emília, eu tava te procurando. É que não tô me sentindo muito bem, tô sem vontade de ficar na festa. Olha, Amy, se é por causa do Zico, é sério, não liga pra ele. Você sabe que ele é orgulhoso e isso fere o orgulho dele. Por isso, ele tá grosso com você. É, eu sei, essa história do Zico também tá me incomodando. Mas tem outra coisa. Que coisa? Eu não posso dizer. Não posso ser tão egoísta. Ela tá feliz com o Martin. E eu não posso por isso perder. Olha, Vale. Eu sei que você também gosta do Martin. Que vocês saem junto pra todo lado, saem e vão pro cinema, entende? Emília, para, para. E eu o quê com o Martin? Não tem nada a ver. Mas como? Se vocês sempre saem, dançam, dão risada, vão ao cinema. É, a gente sai, dança e tudo isso. Porque ele jura que eu ando mal por causa do Caco. Ele é só um bom amigo, mais nada. Mas sabe, Amy, a verdade é que ele não para de falar de você. A Amy isso, a Amy aquilo, e eu juro que parece um disco quebrado. Mas por que você não me contou que ele falava de mim? Porque eu queria te pôr à prova, pra você assumir que gosta do Martin. Porque ele tá louco por você. Incentivar o estudo dos alunos e não apoiar que eles percam tempo com bobagens como essas. Eles se transformaram em verdadeiros inúteis. O que vão oferecer ao mundo? É que a Levante música... a mão quando quiser falar comigo. Diga. É que a música faz a gente perder a cabeça. Por isso mesmo, devemos evitá-la. E por isso mesmo temos que ouvi-la de vez em quando. Jamais! Eu jamais me deixaria levar por impulsos nervosos! Quando o som penetra no meu corpo, se apodera do meu corpo. O que está fazendo, Rigoberto? E quando a música... Nós viemos ver... no que vai acontecer com a festa. Ah, bom, este é o momento certo para ir ao ginásio e dar por terminada essa festa absurda. É o momento, senhorita Helena. Não tão depressa. Como autoridade máxima deste estabelecimento, declaro iniciado o evento do ginásio. Isso. É sua última palavra? Não. Valeu. Na verdade, é a primeira. Professora! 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 Diga! Professora, por que não vai um pouco na festa? Eu? É! Vai se divertir, aproveitar! Olha, na verdade, sei que tivemos vários problemas no começo do ano, mas eu aprendi a dar valor ao seu jeito de ser. Dê uma chance pra gente mostrar que não somos tão inúteis como a senhora pensa. A senhora pode ser mais que uma professora. Uma amiga. Se você pensa que com esse discurso ridículo vai me convencer, está muito enganada. Senhorita Valdez,
Por que não volta para a festa e aproveita o que ainda sobra? Porque já vai dar meia-noite e logo a carruagem vai virar abóbora. Cedo ou tarde vão estar na minha sala. E aí vão saber realmente quem é. Maria Helena Jaramillo Jara Queimada. Por quê? O que eu fiz? O que eu falei? Ai, por que essa velha é tão amarga? Puta! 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 Claro, vamos! Versão brasileira, Álamos.